Aí, galerinha, beleza? Olha que imagem show, pessoal. Vocês sabem que local é esse? Não? Então se inscreve aqui no canal, ativa o sininho da notificação e deixa o seu joinha que é para ser notificado de mais vídeos como esse aqui do canal, né? E para você que tem redes sociais, Instagram e Facebook, não se esquece de seguir lá no Instagram. E também curtir a página Drone Xereta lá no Facebook, né? Vou estar deixando para vocês aqui na descrição do vídeo os links para você estar tendo acesso. E bora que bora! Bom, pessoal, esse vídeo eu já fiz ele na segunda-feira, né? Junto com um vídeo de cajueiro que vocês já viram aqui no canal. Enquanto que no final de semana não deu tempo para eu estar fazendo vídeos aqui para o canal. Por conta da chuva, na verdade, não é que nem deu tempo, é por conta que não deu certo mesmo por conta da chuva. E olha só que verdão imenso, pessoal. Tô gravando o áudio desse vídeo em casa mesmo, né? Não deu para eu gravar também no local por conta que tava dando muita interferência no meu drone. Como tava dando muita interferência no meu drone por conta do local que eu estava. Acabei não fazendo um vídeo e narrando na mesma hora, né? Por conta que tava perdendo sinal, o drone começava a voltar novamente e nisso cortava a imagem FPV que eu tava vendo na tela em tempo real, né? Então tô fazendo a narração em casa. E olha que imagem show, pessoal! Aqui, para quem não sabe, ou quem já viu já o título do vídeo, né? Que é Craíbas, que inicia daqui, né? Aliás, tem um término aqui vindo de lá, de Cajueiro, né? Vindo de lá de Taquarana, vindo ali das Cacimbas de Baixo, né? Aqui é o início, pessoal. Mas vindo de lá do Cajueiro, aqui é o final, né? Então vamos iniciar do começo ou então do final, né? Assim como queira, né, pessoal? Olha só, vocês veem que aqui na estrada tem muita água, né, pessoal? Por conta da chuva forte no final de semana. E eu tô fazendo também esse vídeo a pedido dos inscritos aqui do canal, né? Se fosse só de um inscrito também, né, pessoal? É de vários inscritos que pediram o mesmo vídeo para eu estar fazendo, né? Então eu tô fazendo aqui para o canal. A mesma forma foi de lá do Cajueiro, né? E o canal, pessoal, tá chegando aos 2 mil inscritos, hein? O canal tá chegando aos 2 mil inscritos. Eu vou estar fazendo um vídeo em agradecimento a vocês assim que bater a meta dos 2 mil inscritos aqui do canal, né? Então, meta o dedo aí no like, pessoal, tá? Você dando o seu like é o que faz o canal crescer e o YouTube tá jogando para mais pessoas ser notificados, né? Dos nossos vídeos aqui do canal Drone Xereta. E olha que imagem show, né? Ali, olha, do meu lado esquerdo tem uma roça, olha, uma roça parece ser até de inhama aqui de cima. E aqui, olha, deu uma paradinha aqui quando eu tava fazendo o vídeo para mostrar para vocês aquele silo ali, olha. E a imagem aqui daquela barragem lá embaixo, pessoal. Então vamos tocar novamente o drone aqui para frente e vamos ver o que é que a gente encontra aqui nesse sítio lindo, né? Que é Craíbas. Eu sempre me confundia Craíbas com Cajueiro, né? Logo quando eu vim fazer o vídeo aqui no começo, eu pensei até que aqui seria tudo Cajueiro. Caramba, mano, que sítio grande Cajueiro, né? Mas é Craíbas, pessoal, tá? Antes de você chegar em Cajueiro, vindo de lá de Taquarana, ali pelas Cacimbas de Baixo ou Cacimbas de Cima, você se depara com Tanque Velho e em seguida você encontra aqui, né, Craíbas. Esse lugar lindo aqui. Olha só que paisagem top, pessoal. Do meu lado direito aqui, olha quanta árvore tem aqui no quintal do pessoal. Aqui uma escola, né? Essa escola aí eu não sei se está desativada, mas provavelmente esteja desativada, pessoal. Eu passei aqui de frente, né? Sempre quando eu venho fazer vídeos aqui para o canal, eu passo dando uma olhada no sítio por onde eu vou estar fazendo o vídeo, né? E essa escola aí me parece estar desativada, né? Provavelmente todos os alunos dessa escola vão lá para aquela escola
lá de Cajueiro, né, pessoal? Faz parte já de Cajueiro. E olha que campo top aqui por trás. Parece até um tapetão verde, né, pessoal? Muito show de bola. Ali, olha, quando eu tava passando aqui com o drone, eu vi também, ali mais na frente, a imagem aqui por cima aérea dessas casas, né? Vocês veem o formato 3D que o arquiteto fez aqui dessa casa? Olha que imagem show, pessoal. E olha a outra casa ali do lado, pessoal. A imagem também em 3D por cima, que só dá para ver com drone mesmo, pessoal, tá? Olha que top. Vocês veem que as caídas ali do telhado, as quedas do telhado, tá formando uma imagenzinha aqui de cima, né? Não vou estar colocando o drone em cima da casa para... porque eu não sei se o dono vai gostar ou não, né, pessoal? Então vamos colocando aqui o drone para frente. Vocês veem que o sítio é uma linha reta, pessoal, tá? Cajueiro, ele é muito grande. E Craíbas também é grande. Mas Craíbas é uma linha reta, né? Então o vídeo ele não ficou tão grande, por conta que, como é uma linha reta, o drone anda rápido, pessoal, tá? Mesmo que eu colocasse o drone muito lento, muito devagar, não iria ficar muito bom. Aí eu coloquei o drone um pouco rápido, numa velocidade de cruzeiro de 10 metros por segundo, né? Para não ficar um vídeo tão grande também. E ali eu já cheguei praticamente ao final do sítio, né? Ali já vejo já a escola e já vejo também Cajueiro ali de frente. Quando eu cheguei aqui nessa parte, o drone ele perdeu o sinal novamente por conta de interferências, né? Então não deu para colocar o drone lá para frente. Eu tava ali, olha, naquela estrada, perto daquele cercado ali. Naquela estrada ali tem esse cercado, tem uma cerca praticamente toda daqueles arame, pessoal, que transmite energia, né, eletricidade. Então isso fez com que o meu drone perdesse muito sinal por conta da interferência eletromagnética, né, pessoal? E olha só que top! Vou subir agora o drone, né, que ele perdeu o sinal. Então acionei a chave de retorno e ele pegou subindo a 120 metros de altura. E olha só que imagem show, pessoal! Que top aqui de cima! Fica muito da hora. Eu coloquei também ele para trás aqui, por conta que quando ele pegou o sinal, foi uma das melhores opções colocar ele para de ré, né? Para ver se chegava a um local que desse para visualizar todo o sítio. Mas deu para visualizar todo o sítio de uma certa forma, né? E olha que imagem show aqui de cima, pessoal. Então mete o dedo aí no like, pessoal. Mete o dedo aí no like, que é para o canal chegar aos 2 mil inscritos, pessoal, tá? Chegando aos 2 mil inscritos, eu vou estar fazendo um vídeo topado para estar agradecendo a todos vocês, né? Desde já agradeço, né? Mas os 2 mil inscritos é uma meta aqui para o canal. E após os 2 mil inscritos que vem os 3 mil e assim sucessivamente, né? Olha só, que vocês podem ver que é uma reta enorme, olha. Caraca, mano. Para quem não conhece Craíbas, então assista aí o vídeo do começo ao fim e conhece esse lugar lindo, né? Para quem não assistiu Cajueiro, então vou estar deixando aqui na descrição e no izinho aqui em cima para você estar assistindo o vídeo do Cajueiro, né? Que também ficou um vídeo topado, pessoal, tá? Tem outros vídeos aqui também que faz parte de Limoeiro, né, de Anadia, aqui no canal também, né? Que é Periperi e Baixa da Areia, pessoal. E tem outros vídeos também, todos de Limoeiro. Quem quiser pode conferir lá o play, no caso... Cara, mano, eu acabei esquecendo agora a playlist do canal, né, pessoal? Então vê lá a playlist que você vai ver todos os vídeos aqui de Limoeiro. É isso aí. Um abraço forte a todos. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. Fui!